Boa tarde, que Deus te abençoe poderosamente nessa tarde especial, que Deus te guarde, te proteja, te livre de todo mal. É muito bom tirarmos esse tempo aqui de oração, de clamor, de busca ao Senhor pela tua vida. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe também o seu like para o YouTube entregar para mais pessoas essa nossa oração da fé. Eu sei que muita gente vai ser alcançada. Antes de orar, tem uma palavra aqui queimando no meu coração que eu quero trazer ao seu coração. Toda pessoa, ela passa por três fases da vida: deserto, vale e monte. Toda pessoa, ela enfrenta essas três fases. Ela percorre esses três percursos. Ela anda por esses três pilares, por esses três momentos. Primeiro, deserto. O que é deserto? Deserto é lugar onde a pessoa passa prova, luta. Os hebreus, eles, entre o Egito e Canaã, eles passaram pelo deserto. No deserto, muitas vezes eles tiveram fome, sede. No deserto eles foram provados. No deserto eles enfrentaram o seu vale da sombra da morte. No deserto faltou comida, mas lá no deserto tinha provisão. Deus mandava o maná todo dia, que era comida. Lá no deserto o calor era muito intenso, mas Deus mandava todos os dias uma nuvem que era como um ar-condicionado para proteger os hebreus. Lá no deserto, à noite o frio era terrível, mas Deus mandava uma bola de fogo para aquecer os hebreus durante a noite fria do deserto. O deserto é aquele lugar que parece que a sua oração não é ouvida. O deserto é aquele lugar que as coisas não saem do jeito que você deseja. O deserto é aquele lugar que nós ficamos na total dependência de Deus. Agora, tenha certeza de uma coisa: Deus, ele não nos abandona no deserto. Olha que interessante. A Bíblia diz que os homens de Deus precisavam ter o caráter moldado. E sabe onde Deus os levou para moldar o caráter? Para o deserto. Abraão, ele era mentiroso. Isso mesmo. Abraão mentiu para o povo de uma cidade acerca da sua companheira. E sabe o que que Abraão fez? Se tornou o pai da fé, porque Deus permitiu que ele passasse pelo deserto. Jacó era chamado de trapaceiro. Jacó trapaceava as pessoas, mas Deus o levou para o deserto, ali mudou a vida dele. Repara que a Bíblia fala que pessoas foram para o deserto e tiveram seu caráter transformado. Moisés foi um assassino. Ele matou uma pessoa e escondeu o corpo dela. Mas lá no deserto, Deus trata com Moisés, e Moisés se torna o grande libertador. Repara, Abraão mentiroso, Deus tratou com ele e se tornou o pai da fé. Jacó enganador, Deus tratou com ele e Jacó se tornou aquele que lutou com um anjo e prevaleceu. Moisés, um assassino, mas Deus tratou com ele no deserto e se tornou o grande libertador. Então, deserto não mata ninguém, deserto trata. Talvez você está passando por um tratamento, mas pode ter certeza, você vai sair bem melhor do que você entrou. Abraão saiu para se tornar o pai da fé. Jacó saiu para se tornar alguém que marcou a história, porque lutou com anjo a noite inteira. E Moisés saiu para marcar a história, se tornando o libertador da nação de Israel. Por isso, desculpa,
Por isso, não desista da vida, mesmo na hora... Desculpa de novo. Mesmo na hora do deserto. Porque até no deserto Deus está contigo. Quando você entra no deserto, Deus entra contigo. Ele não te abandona. Ele não te desampara. Ele não te deixa sozinho. Amém? Vamos orar? Vamos falar com Deus? Deus não esqueceu de você. Mesmo no seu deserto, mesmo na sua luta, mesmo na sua prova, Deus é contigo. Só que Deus também é o Deus dos vales. Vale é lugar onde ninguém vai com você lá. Ezequiel, ele desce para o vale, diz a Bíblia, o vale de ossos secos. Ezequiel estava sozinho. No vale você se sente sozinho. Mas Deus falou com Ezequiel no vale. E se prepare, Deus fala com você neste vale. Ele não te abandona no vale. Ele fala com você no teu vale. Creia. E, por último, o terceiro lugar, que é os montes. Monte é lugar de você olhar para trás e ver que Deus te sustentou no deserto. E ver que Deus te sustentou no vale. E ver que Deus te segurou nos momentos mais difíceis da sua vida. Deus sempre está contigo nos momentos difíceis. Vamos orar? Vamos falar com Deus? É momento de oração. Grande Deus e poderoso Pai, eu oro neste momento, clamando ao Senhor, que é um Deus tão lindo, que é um Deus tão poderoso, que é um Deus tão maravilhoso. Entra com providência. Entra gerando vida, gerando fé, gerando renovo, gerando fortalecimento. Eu abençoo a tua casa, eu abençoo a tua família. Eu quero declarar para você que está nesse deserto, esse deserto não vai te matar, porque Deus é contigo. Você que está nessa prova, você que está nessa prova, essa prova não vai te destruir, porque Deus é maior. Deus não te desampara, Deus não te abandona, Deus não esquece de você. Seja qual for o seu momento, Deus sempre estará contigo. No vale Ele é contigo, no deserto Ele é contigo, no monte Ele é contigo. Eu te abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Jesus. Que Deus te abençoe poderosamente. Um abraço. Pegue esse link e manda nos grupos de WhatsApp que você faz parte. E abençoe mais pessoas. Fique com Deus.